O que que eu queria? Eu queria a melhoria do time. Sim. Eu queria chegar no próximo split com condições melhores de ir melhor num Mundial, num MSI da vida, manter o time da melhor maneira possível, condição tanto dentro de jogo, fora de jogo, engloba isso tudo. E foi uma coisa que me foi negada. Então, por que que eu vou ficar num time onde eu não vejo futuro na coisa, entendeu? Se você não acredita, cara, não adianta, né? Onde, tipo, sei lá, eu não tô falando de coisas que eu tava pedindo coisas impossíveis. Uhum. Eram coisas de, tipo, a gente precisava daquilo, eu tava esperando por aquilo e não ia acontecer aquilo.